Boa tarde a todas, todes e todos. É um prazer estar com vocês aqui, né, nessa tarde, nessa mesa tão especial. Queria começar agradecendo, né, ao Jonathan e à Letícia, porque são os nossos intérpretes, né, agradecendo a Sara, que está como nossa monitora aqui. E nós teremos a nossa mesa. Nós temos como palestrantes o Emanuel Gomes Martins, da Estadual do Piauí, a Lívia Batista, da Federal da Bahia, e a Laura Amato, da UNILA. Nós vamos falar sobre epistemes decoloniais, né, em tempos pandêmicos. E é uma honra estar aqui, né, mediando essa mesa. Eu sou Clóris, sou da Universidade Estadual de Ponta Grossa e queria agradecer, né, ao Emanuel, à Lívia e à Laura, né, por estarem aqui trazendo as contribuições. Eu vou fazer a leitura, gente, das apresentações de vocês, né? E aí a gente tem a ordem, né? A gente definiu aqui nesse grupo a ordem. Primeiro o Emanuel fala, depois a Lívia e por último a Laura. Deixa eu achar aqui, acabei de fechar os textos aqui. Então, o Emanuel é doutor e mestre em Linguística Aplicada pelo Programa de Pós-Graduação em Linguística Aplicada da Universidade Estadual do Ceará. É líder do grupo de pesquisa Núcleo de Estudos Críticos e do Discurso e a Teoria Ator-Rede, ligado ao Centro de Ciências Humanas e Letras da Universidade Estadual do Piauí. É membro pesquisador do grupo Pragma Cult, né? Então, Pragmática Cultural, Linguagem e Interdisciplinaridade, vinculado à pós-graduação, né, de Linguística Aplicada, e do grupo de Linguagem e Identidade, Abordagens Pragmáticas, ligado ao Instituto de Estudos da Linguagem da Universidade Estadual de Campinas. Atua principalmente nos seguintes temas: estudos científicos, antropologia das ciências, neoliberalismo, biotecnocapitalismo, práticas tecnopolíticas do antropoceno, cosmopolíticas e tecnodiversidades no capitaloceno, interfaces entre teorias linguísticas, big tech e algoritmação. Análise do discurso crítica, pós-marxismo e teoria política e ciência e social crítica. Atualmente é professora adjunto na Universidade Estadual do Piauí, do curso de Letras Português, lotado no campus Professor Barros Araújo, na cidade de Picos, onde leciona disciplinas voltadas ao discurso, ideologia, texto, práticas sociais de ensino e leitura, semântica, pragmática, entre outras. A professora Lívia Batista possui licenciatura em espanhol pela Faculdade de Educação, graduação em letras pela Universidade de São Paulo, mestrado em letras pela Universidade de São Paulo, mestrado em educação pela USP, doutorado em linguística pela Unicamp e pós-doutorado pela Universidade Pompeu Fabra, Barcelona. Atualmente é professora associada na Universidade Federal da Bahia. Atua no programa de pós-graduação Língua e Cultura e no curso de Letras do Instituto de Letras da UFBA. Tem experiência na área de Linguística Aplicada, Análise do Discurso e Educação, atuando principalmente nos seguintes temas: ensino e aprendizagem de línguas e formação de professores de línguas, bem como pedagogias críticas e decoloniais no Brasil e no contexto latino-americano. É autor e coautora de materiais didáticos impressos e digitais. Líder do grupo de pesquisa do CNPq Decolide, Decolonialidade, Linguagem, Identidade e Educação. Integra o GT Dampol, Transculturalidade, Linguagem e Educação.
é membro do Comitê PIBIC de Linguística, Letras e Artes. Foi professora visitante na Universidade Autônoma da Baixa Califórnia e da Universidade Autônoma Benedito Juarez de Oaxaca, México, em 2019, investigando perspectivas críticas e decoloniais da linguagem no Brasil e no México. Foi professora também, né, visitante na Universidade Pompeu Fabra, em Barcelona, com foco em multiletramentos. A professora Laura Dias Amato é professora na UNILA, possui graduação em Letras pela Universidade Federal do Paraná, mestrado em Letras pela Universidade Federal do Paraná e doutorado em Letras por essa mesma universidade. Atualmente é pesquisadora associada do Centro Latino-Americano de Estudos em Cultura e professora adjunta da Universidade Federal da Integração Latino-Americana. É líder do grupo de pesquisa Linguagem, Política e Cidadania e membro do grupo de estudos interdisciplinares Políticas Linguísticas, Diversidade e Fronteiras. Tem experiência na área de linguística, com ênfase em linguística aplicada, atuando principalmente na área de formação inicial e continuada de professores de línguas adicionais estrangeiras. E seus principais interesses de pesquisa giram em torno dos seguintes temas: letramento crítico e ensino de línguas, currículo e transculturalidade, educação fronteiriça, praxis pós-estruturalista, pós-colonial e decolonial, vinculada a noções de discurso e representação. Então, feitas essas apresentações gerais, é um prazer estar com vocês e acompanhar vocês na mesa. Então, a gente passa agora à fala do Emanuel. Obrigado, Clóris. Boa tarde a todas, a todos e a todes. Saúdo aqui as professoras que comporão comigo a mesa, a professora Lívia, a professora Laura. De antemão, quero dizer que fico muito honrado pelo convite da comissão organizadora para participar do evento, ainda mais com uma mesa que envolve questões com as quais ultimamente tenho lidado na universidade e também com as minhas pesquisas, né? Então, eu preparei aqui uma apresentação em torno da episteme decolonial em tempos pandêmicos. Esse é o título da nossa mesa, mas vou tratar de uma episteme decolonial ou de uma decolonialidade epistemológica relacionada à tecnologia ou à tecnologização das nossas vidas, né? Então, para tanto, eu preparei aqui um pequeno roteiro, que vai ser exibido aqui para vocês, com mais ou menos um resumo do que eu vou apresentar a partir de um texto que elaborei aqui para minha apresentação, tá bom? Então, o título da minha apresentação é Decolonialidade Epistemológica em Tempos de Monotecnologização da Vida, uma tarefa ao pensar. Então, puderem passar o slide. Bem, de início eu vou fazer um resgate de um texto famoso da área de linguística e também de um autor famoso, que é de um Amélie Bévenhiste, um texto que faz 70 anos nesse ano de 2022. Eu vou partir desse texto e a partir da sua ideia de reversibilidade, reciprocidade, para tecer algumas considerações sobre o estágio atual do desenvolvimento de programas de aprendizagem de máquina, ou seja, de programas relacionados a softwares que aliam discussões, ou melhor, pesquisas da área de inteligência artificial e de linguística computacional. E em seguida eu vou mostrar como essas pesquisas atuais levaram ao estabelecimento de um projeto não apenas científico, militar, político, mas um projeto de poder. E a partir dessa mesma ideia presente no texto de Amélie Bévenhiste, de reversibilidade, eu vou fazer um questionamento de ordem epistemológica e tecnológica, que nos leva, portanto, a um questionamento decolonial da tecnologia.
Então, o artigo de 1952, de Émile Benveniste, chamado Comunicação Animal e Linguagem Humana, um clássico dos manuais de introdução à linguística, soa como um ponto de reflexão importante, não tanto sobre como se configura a linguagem humana em diferença à comunicação animal, motivo, inclusive, pelo qual esse texto é relembrado nos manuais de introdução à linguística, mas, sobretudo, dentro de um quadro atual do desenvolvimento de tecnologias de informação e de inteligência artificial, ao destacar a reversibilidade ou reciprocidade como um traço inerente à comunicação humana. Essa reflexão de Benveniste se coaduna com boa parte dos estágios atuais de tecnologia de informação que trabalham com o aprimoramento de diversos modelos de aprendizagem de máquina, os famosos machine learning, e que se valem de princípios intrínsecos à linguagem verbal humana, embora desafiando a própria reversibilidade da comunicação. Pois bem, desde a década de 1950, temos assistido ao crescimento e à especialização do campo da linguística computacional e das técnicas de processamento de língua natural, com o objetivo de aperfeiçoar programas de processamento de linguagem e desenvolver projetos, métodos, softwares e algoritmos que não se estruturem, não só estruturem uma inteligência artificial próxima à organicidade nossa, do humano, mas também organizem a nossa experiência com corpos cada vez maiores de informações e tecnologias. Não é coincidência que tanto o artigo de Benveniste quanto o campo da linguística computacional surjam em uma década após a Segunda Guerra Mundial, em que novas dinâmicas do capitalismo aparecem ligadas tanto à tecnologia e à biotecnologia quanto à vigilância e ao controle do humano. A Guerra Fria tornou-se, então, um momento em que as disputas geopolíticas tomaram lugar nos espaços refrigerados dos laboratórios e em centros de pesquisa, e questões de ordem linguística, comunicativa e tecnológica passaram a ser encaradas em conjunto como parte de um projeto de governo, um projeto de política, de disputa internacional, portanto, um projeto de poder. Deste período, a infraestrutura tecnológica, as telecomunicações e a computação concentram investimentos de governos mundo afora, produzindo uma nova corporalidade tecnológica, por alguns considerada ciborgue. Por quê? Por criar novas condições de existência entre o humano e o inumano, entre o homem e a tecnologia, uma emergência híbrida do homem com as máquinas. Como exemplo, agências e projetos como o DARPA e a ARPANET, respectivamente criadas em 1958 e 1969, são manifestações patentes nos Estados Unidos das disputas político-militares em que se encontram e cuja arena de embate se materializava nos laboratórios e centros de pesquisa, em busca de superioridade tecnológica frente a países e potências militares no mundo. Se a ARPANET tinha como objetivo a criação de uma rede de computadores para transmitir dados militares sigilosos e interligar departamentos de defesa do governo norte-americano, então o processamento de dados se integra às pesquisas sobre comunicação com o fito de chegar à eficiência de transmissão informacional. Nisso se inclui, e é nisso porque eu resgato aqui nessa mesa redonda, nisso se inclui as pesquisas na área de linguística que receberam, no mesmo período, uma forte influência advinda das teorias da comunicação. Pautadas por objetivos como medida da informação ou economia da mensagem, as teorias da comunicação se juntaram à linguística para não só solucionar problemas relacionados à telecomunicação, ao processamento de informação, à cibernética, à computação, como também aplicar suas explicações à descrição da linguagem verbal humana. Como exemplo disso, nós temos as propostas famosas de Bertil Malberg, de Goffman, de Roman Jakobson, de Bateson. Todas essas propostas ou todas as pesquisas que esses teóricos desenvolveram desde a década de 50 foram pesquisas que receberam forte investimento governamental com o objetivo de levar a esse aprimoramento dos processamentos de informações. Roman Jakobson, por exemplo,
foi peça fundamental para o desenvolvimento de algumas pesquisas relacionadas à telefonia durante o período da Segunda Guerra Mundial nos Estados Unidos. Então, as propostas desses autores colocam a comunicação mais próxima de como ela ocorre nas interações verbais humanas. A univetoralidade, a que até então se pensava o processamento de dados e o jogo de codificação, decodificação, passa a ser superada pela compreensão circular da interação entre emissor e receptor. Portanto, pelo caráter de reciprocidade da comunicação, colocando em pauta a ideia de reversibilidade, tal como a gente encontra no próprio texto do Émile Benveniste. Ora, esse texto do Benveniste é baseado em estudos de Calvin Frisch, que é um professor de zoologia da Universidade de Munique, estudos da década de 20, de 1948 e de 1950. E, com base nesses estudos, o Benveniste destaca a complexidade societária e comunicativa das abelhas, né? Tomadas como singulares no mundo animal, porque apresentariam um processo rudimentar de comunicação, caracterizado à maneira dos modelos lineares de comunicação pela codificação e decodificação de sinais. Isso, contudo, permite melhor caracterizar a linguagem verbal humana no texto do Benveniste e entender porque, no caso das abelhas, existe comunicação, mas nada em comparada à linguagem e comunicação humanas. Ora, o Benveniste destaca nesse texto que não existe diálogo entre abelhas, apresentando, portanto, abre aspas, a fixidez de conteúdo, a invariabilidade da mensagem, a referência a uma única situação, a natureza indecomponível do enunciado, a sua transmissão unilateral, fecha aspas. Características essas totalmente inversas à da comunicação e linguagem humanas. Ora, assim como Benveniste, a professora Diana Pessoa de Barros, professora semioticista da USP, professora emérita, destaca em um desses textos que tratam da comunicação humana que o diálogo, ou seja, a reversibilidade ou reciprocidade da comunicação, é a condição da linguagem do homem. As abelhas, segundo a professora Diana, não têm diálogo. Como no código de trânsito, esperam do destinatário apenas um comportamento. E eu queria muito destacar isso que a professora Diana nos fala, né? De que nas abelhas não existe diálogo e, como no código de trânsito, esperam do destinatário apenas um comportamento. Esse aqui vai ser um ponto central aqui da nossa discussão. Não há diálogo com a luz vermelha do semáforo ou com a placa de é proibido estacionar. Não há outra resposta a não ser a de parar e de não estacionar. Ou seja, só existe uma conduta a ser adotada. Ora, o Benveniste compreendia que, abre aspas, a mensagem das abelhas não provoca nenhuma resposta do ambiente, mas, e aqui eu quero frisar, mas apenas uma certa conduta que não é uma resposta. Fecha o friso, fecha as aspas. Isso quer dizer que a resposta, o diálogo, a reversibilidade são os traços singularizantes da linguagem humana. Seguir uma conduta que não é uma resposta e esperar do destinatário apenas um comportamento e não um diálogo, e não a reciprocidade, de um lado sinaliza um caráter animal da comunicação e sua limitação na capacidade de produzir uma reação linguística a outra manifestação linguística. Mas, de outro lado, descrevem também o regime sério que se impõe à construção de novas tecnologias de informação e comunicação, principalmente aquelas destinadas a não só se aproximar da experiência humana com o mundo e com os outros, mas também a prever, a antecipar-se às ações dos homens, prescrevendo, sugerindo, controlando, portanto, condutas no campo das interações humanas. Deste modo, é possível compreender, gente, a atualidade da descrição de Benveniste para refletirmos sobre como descrições sobre o funcionamento da linguagem, seja no campo da linguística, seja no campo de outras áreas a ela aglutinadas, no quadro maior da linguística computacional, ou mesmo na inteligência artificial, essas descrições têm favorecido o desenvolvimento de tecnologias usadas para vigiar e controlar as ações humanas, como os softwares e algoritmos, impondo, deste modo, uma nova forma de colonialidade,
que eu vou chamar aqui de uma colonialidade ontoepistemológica e somático-cognitiva, seja através da senciência algorítmica das máquinas de aprendizagem, das famosas Big Tech, seja com a verticalização, das formas de identificação subjetivas pautadas pelas modulações monotécnicas padronizadas. Eu vou passar aqui o slide para vocês acompanharem, então, a sequência do roteiro. Ora, os algoritmos, como é sabido, são a peça-chave de muitos programas computacionais para extraírem aprendizagem de dados obtidos e coletados das interações com nós, né, os humanos, ou de fonte de dados fornecida previamente. Programas e técnicas de aprendizagem de máquinas, machine learning, aprimoram-se e se aproximam de soluções pragmáticas e orgânicas do humano à medida em que são capazes de elaborar padrões estatísticos e matemáticos de dados e exemplos fornecidos por sua interface de uso. Ora, é nesse sentido que falamos em algoritmos, que quando falamos de algoritmos, estamos falando também de grandes dados, né? De programas tecnológicos cujas bases se centram em algoritmos para manipular grande quantidade de dados. O lado obscuro dos algoritmos é muito conhecido já hoje em dia. Sérgio Amadeu de Silveira, que é um sociólogo e professor da Universidade Federal do ABC Paulista e é pesquisador das redes digitais, tem reforçado o caráter performativo dos algoritmos na formação da opinião pública e na sugestão de condutas humanas, principalmente quando nós interagimos com sites, com dispositivos eletrônicos, né, cujo foco é o indivíduo interactante. E, em geral, é um foco com objetivos mercadológicos e consumidores. Como destaca o próprio professor Sérgio Amadeu, os algoritmos, eles são, abre aspas, são performativos e engendram reações, geram alterações nos espaços e naqueles que nem sempre percebem sua presença invisível. Fecham as aspas. A algoritmização das interações humanas com os coletores de dados tem levado a inúmeros problemas para além da profunda quantificação e matematização das nossas vidas. Os algoritmos preditivos, que são aqueles que numa variável temporal são capazes de fornecer padrões de comportamento e de prever as ações futuras, são a pedra de toque para os programas de inteligência artificial relacionados a processos de tomada de decisão e de controle de possibilidades de ação dos seus usuários. É por essa razão, pessoal, que podemos pensar com a professora Diana de Barros no fato de que a reciprocidade da comunicação, ou seja, a capacidade de manter a reversibilidade na minha interação com o outro, é, abre aspas, a garantia da possibilidade de equilíbrio de poder entre os interlocutores de uma dada comunicação. Fecham aspas. Se, conforme a própria professora argumenta, nos regimes autoritários é comum caracterizarmos esses regimes como governos em que não há direito de resposta, ou ambientes que não há direito de resposta, ou em que a monoglossia, a unilateralidade da liberdade de ação, a espera por condutas determinadas e comportamentos, ou seja, são regimes em que há um ambiente de obediência irrestrita, se esse é o tipo de comportamento aguardado, então não é difícil compreender assim que os algoritmos preditivos, que são destinados a fornecer padrões de resposta e comportamentos humanos, ou seja, que são destinados a se antecipar ao que ainda se vai dizer ou agir, eles rompem com a ideia que Benveniste destaca nesse seu texto da década de 50, ou seja, rompem com a reversibilidade, rompem com a imprevisibilidade, com o direito de resposta livre e inovadora do ser humano. Em outras palavras, a estaticização das respostas, com a finalidade de prever e de aprimorar as antecipações do que o ser humano pode fazer, essa estaticização destrói a liberdade e a recusa do futuro, já que responder ou interagir nesses casos significa fornecer dados a mais para maior controle e previsão. A ousadia humana passa a ser encarada como desvio de sistema, como quebra de paradigma, como desafio ao controle. Como o próprio
professor Sérgio Amadeu destaca, abre aspas, essas estruturas algorítmicas, compostas por bancos de dados, modelos matemáticos e softwares, se tornaram fundamentais nos processos de formação da opinião pública, levando, portanto, ao nosso ranqueamento e à matematização da ação humana. Não é à toa que a gente tem assistido na última semana, às vezes de uma forma divertida, às vezes de uma forma preocupante, aos episódios de eleitores inconformados com a realidade das eleições presidenciais no Brasil. Numa demonstração clara de que a fonte de formação dessas pessoas e de compreensão da vida são os aplicativos de mensagem instantânea, produto de uma big tech, como a Meta, os algoritmos, o disparo de mensagens, a bricolagem de contextos, enunciados, imagens numa configuração de fake news, em vez de apenas sinalizar uma espécie de circulação de gozo entre os membros, ou seja, uma circulação de ou uma autoafirmação de suas ideias e crenças, tudo isso tem se revelado como exemplo patente de modulação intersubjetiva mediada pela tecnologia. Não é à toa também, pessoal, que o uso de dispositivos eletrônicos das Big Tech tem levado à modulação do comportamento da interação de crianças e jovens em ambientes escolares, familiares. Desde a pandemia, tem sido comum os relatos de professores com observações de pais e familiares, de crianças com uma postura linguística imperativa, autoritária, monoglóssica, ao interagir com seus professores e tutores. Muito menos no uso do dispositivo para solucionar tarefas e atividades escolares, e muito mais na conduta imposta ao modo como se dirigir a outra pessoa, o que os professores têm destacado é que o uso reiterado e difundido de assistentes de voz de empresas como Google, Apple, Amazon tem definido o modo como as crianças se comportam linguística e socialmente com seus interlocutores, exigindo sempre respostas e condutas rápidas, mecânicas, unilaterais de seus pais e professores, ensejando, portanto, uma percepção ciborgue do outro como máquina. Isso nos leva ao encontro do que Deleuze dizia no início da década de 1990, abre aspas, a pesquisa sobre os universais da comunicação tem razões de sobra para nos dar arrepios. Talvez a fala, a comunicação estejam apodrecidas, estão inteiramente penetradas pelo dinheiro, não por acidente, mas por natureza. E aqui eu friso um trecho da fala de Deleuze. É preciso um desvio de fala. Criar sempre foi uma coisa distinta de comunicar. O importante talvez venha a ser criar vacúolos de não comunicação, ou seja, interruptores para escapar ao controle. Fecham aspas. No mesmo sentido de Deleuze, afirma Hal Foster, um crítico de arte norte-americano, ao falar da colonização da tecnologia em nossas vidas. Abre aspas. Nos dias de hoje, muitas máquinas não fazem só todo o esforço de enxergar por nós, como também agem com base em padrões detectados por elas mesmas. Produto de fantasia de ficção científica do passado, a temida singularidade que absorve e ultrapassa as habilidades humanas já começou. O Facebook, por exemplo, é alimentado com 2 bilhões de imagens por dia, das quais são extraídos lugares, objetos, hábitos, preferências, raça, classe, identidades de gênero, status econômico e muito mais. Dessa maneira, o capital alcança novos domínios da vida diária e os traz para dentro de sua esfera. Na mesma linha de raciocínio de Foster e de Deleuze, em entrevista ao jornal El País, em 2021, o ex-ministro das Finanças grego, Yannis Varoufakis, fala sobre essa nova conjuntura tecnológica global. Ele destaca, abre aspas, isso não é competição, isso não é capitalismo, isso é feudalismo, uma forma distópica de ficção científica de feudalismo de alta tecnologia. Não estamos mais no capitalismo, temos de encontrar uma outra palavra e eu chamo de tecnofeudalismo. Fecham aspas. Ora, a pandemia, neste cenário, tornou-se um desses laboratórios do biopoder, trazendo um aprofundamento ciborgue da episteme tecno-biocapitalista. Assistimos a toda a estrutura educacional de países como o Brasil
por exemplo, sendo cooptado por plataformas das Big Tech, como Google, para o enfrentamento das paralisações das atividades escolares e universitárias em decorrência da Covid-19. O que acontece com isso é que a complexidade das atividades docentes passou a ser enquadrada nos ditames das plataformas online de videoconferência, restabelecendo formas antiquadas de construção de conhecimento em sala de aula, quando coloca o professor como centro da atenção, da fala e da visão. Assim, eu creio que o pensamento do filósofo chinês Yuki Hui, da Universidade de Hong Kong, em especial os seus conceitos de tecnodiversidade, recursividade, fragmentação, pode fornecer importante questionamento decolonial da episteme das práticas do tecnobiocapitalismo, colocando-nos diante da tarefa de reforçar, elaborar ou contemplar cosmologias alternativas face à epistemologia monotécnica do capital. Em textos recentes de Yuki Hui, é possível perceber que o fracasso do pós-colonialismo e do decolonialismo está em não saber lidar com a questão da tecnologia. Abre aspas, Yuki Hui diz: um pluralismo ontológico só poderá ser concretizado após uma reflexão sobre a questão da tecnologia e da política ligada a ela. Fecham aspas. Para o filósofo, a globalização tecnológica tem se demonstrado como uma forma de neocolonização que impõe a sua racionalidade via instrumentalidade. Isso significa que lidar com a tecnologia e com a modernidade exige uma postura decolonial que coloque o pluralismo tecnológico como condição ontoepistemológica para uma tecnodiversidade e nuodiversidade. A questão neste caso não é tanto de decidir sobre abrir mão da tecnologia ou de defendê-la sob outros olhares, porque isso talvez ainda nos manterá na trajetória da cosmopolítica que subjaz e que sustém essa tecnologia que nós temos. Em geral, uma cosmopolítica europeia, americana, além de que isso serviria apenas ao aperfeiçoamento performativo do próprio sistema. Trata-se, com a tecnodiversidade enquanto questionamento decolonial, de uma proposta epistêmica que suscite a existência, a permanência, a resistência de formas de vidas locais, desaceleradas, substancializadas. É necessário transformar a própria tecnologia e sua cosmopolítica capitalista global, constituindo-as sob uma episteme não necessariamente oposta, mas dessubstancializada, territorializada sem ser territorializante. Uma plurilocalidade numa alusão a uma espécie de localismo cosmopolítico não tradicionalista e não fascista. E o que Rui nos chama a atenção ao lançar a pergunta: o que significa dar à tecnologia um novo referencial? Ora, precisaríamos pensar a partir de uma reflexão epistemológica sistemática à luz de múltiplas cosmotécnicas, já que a europeização e a tecnologização não constituem um devir, constituem somente a história do capitalismo que impede o devir dos povos sujeitados. Nesse contexto, a tecnodiversidade seria uma questão de aterrar, uma questão de localidade, mas não como sinônimo de um retorno nostálgico a uma tradição, o que poderia pensar, né, o que poderia nos fazer pensar numa forma de nacionalismo, de etnocentrismo relativo, de fascismo ou mesmo de neoconservadorismo. Mas sim, a tecnodiversidade seria um processo reflexivo e recursivo que nos força a possibilidade de reposicionar as tecnologias modernas e o engolfamento da vida e das subjetividades na lógica capitalista de mercado e de consumo. Assim, e o que Rui nos propõe reposicionarmos-nos em nossas múltiplas localidades, de modo que elas e suas cosmotécnicas e cosmopolíticas inventem seus próprios futuros tecnológicos imunes à colonização sorrateira de nossos modos de vida. Neste caso, transformar a tecnologia com vistas à tecnodiversidade implicaria dar novas formas e posições à tecnologia,
recompondo-a em uma lógica que potencialize a vida, mas não a homogeneize. Portanto, para a guisa de conclusão da minha fala, trago aqui apenas uma citação do Yuki Rui, seguida de uma provocação. Abre aspas. Sugiro a fragmentação como resposta a essa realização da metafísica para que possamos rearticular a questão da tecnodiversidade, essencial a todos os projetos de diversificação, seja na biologia, na cultura, na geopolítica. Tanto a nodiversidade quanto a biodiversidade dependem da tecnodiversidade, que resiste aos esforços que pretendem sincronizá-la, reduzi-la a uma homogeneidade. Fragmentação significa, antes de tudo, desprender-se da convergência e da sincronização impostas pela tecnologia moderna, permitindo ao pensamento a divergência e a diferenciação. Fecham aspas. Portanto, para concluir aqui a minha fala, eu lanço uma provocação que se engancha aqui na minha garganta, mas que lanço para vocês como indicação de um novo pensar, sobretudo quando me recordo do que disse ainda há pouco sobre a noção de recursividade de Banvanist. Se as máquinas modernas do tecnobiocapitalismo operam numa causalidade circular, ou seja, vai e volta, num movimento de feedback que se retroalimenta a cada interação, como podemos decolonizar seu princípio operacional de modo a evitar o engolfamento de nós no telos, ou seja, nas finalidades mercadológicas, consumistas e homogeneizantes da sua cosmopolítica? E, deste modo, criar um hiato na cidadania algorítmica. Então, é isso. Eu espero que vocês tenham compreendido a proposta dessa minha fala e estou à disposição, portanto, para futuras perguntas de vocês. Muito obrigado. Emanuel, muito obrigada. Muito provocativa a tua fala. Tenho mil perguntas para você depois. Eu vou tentar deixar espaço para as outras pessoas perguntarem, mas eu fiquei com uma série de questões aqui, viu? Muito obrigada pela tua fala. É, e a gente passa, então, agora, fala para a professora Lívia, que vai entrar agora aqui com a gente. Lívia, você tem a palavra. Olá, gente. Entre momento de transição, boa tarde e noite. Então, eu gostaria de, primeiramente, fazer minha descrição. Eu sou uma mulher cis, lida como socialmente branca, tenho cabelos escuros, castanhos escuros, olhos castanhos escuros, estou com óculos, tenho uma trança longa, em virtude do cabelo ser longo também, estou com batom na cor vermelha, brincos vermelhos, uma blusa super colorida na cor lilás, e estou numa poltrona branca, atrás de mim há uma estante com vários livros. Então, eu inicio agradecendo o convite que me foi feito à comissão organizadora do Congresso Brasileiro de Linguística Aplicada, as colegas Claudiana, Glenda, Dilamar, Mucássia, Branca, também a comissão científica, a comissão local, ao apoio que nós estamos tendo para a nossa fala aqui hoje, aos colegas e colegas que estão nos acompanhando nessa sessão, também aqueles que estão dividindo comigo essa mesa, né, tão bacana, né, que de epistemes decoloniais também, o Emanuel, a Laura, a Clóris também, e enfim, é uma alegria estar aqui hoje nesse congresso, nessa modalidade que se retoma entre híbrida e presencial. Né. Então, a minha fala tem por título Movimentos Decoloniais Contracoloniais no Sul Global, Uma Utopia.
E eu acredito que eu vou tentar sintetizar aqui um pouco dessa proposta. Eu tinha pensado nos slides, mas talvez eu faça aqui mais numa conversa. Eu gostaria muito de que a gente pudesse ter um papo bacana, um diálogo, uma conversa na sequência, e queria levantar algumas questões. Eu acho que pode ser melhor assim. Então, eu preparei um texto, mas eu não vou ler, é só para seguir aqui as minhas ideias e também em virtude do tempo, que a gente tem que ter um controle aqui para não dispersar, né? Então, eu gostaria de iniciar justamente situando um pouco o que eu estou entendendo aqui por epistemes, que é o título dessa mesa, inclusive, que atravessa também a minha fala, e eu acredito que vai atravessar e atravessa dos colegas também, dos que estão aqui nesse momento acompanhando, esse entendimento sobre episteme e epistemologia, né? A partir dessa discussão, que eu acho que é um ponto importante, para depois tentar, na medida do meu tempo aqui, caminhar para as perspectivas decoloniais. E aí eu vou tratar basicamente de dois aspectos que eu venho tratando, venho discutindo, e eu entendo que ainda há muito a ser tratado e discutido. Por isso que a coisa não está dada por determinada, né? Então, isso teria a ver com o lugar epistêmico, o nosso lugar epistêmico, vamos pensar um pouco sobre isso, e pensar sobre o locus de enunciação, né? Então, eu vou falar um pouco só para situar aí a minha fala, o que a gente vem quando está falando de episteme, né? Então, nós, vamos pensar que pode surgir muitas ideias na cabeça quando a gente está tratando de episteme, né? Então, uma das mais comuns, quando a gente se refere a episteme, né, remonta a essa ideia de um pensamento verdadeiro, né, ou ainda um conhecimento que é dito como verdadeiro, de natureza científica, que se contrapõe àquele conhecimento infundado, àquela opinião irrefletida. Então, isso já mostra para a gente algumas questões importantes. Nós podemos pensar também, quando estamos tratando de episteme, desse conjunto de conhecimentos, né, que nós temos e que condicionam a forma como a gente entende e interpreta o mundo em determinadas épocas, né? Então, também podemos pensar como um saber que é construído de maneira racional. Esse é um ponto bem importante para a gente problematizar aqui, e metodológica, e que se opõe a essa opinião infundada, sem reflexão, ou ainda, de uma maneira mais direta, como equivalente ao conhecimento científico, né? E nessa perspectiva, o Foucault, que eu vou trazer aqui para problematizar, mas depois eu vou confrontar com algumas questões da perspectiva decolonial, ele coloca que a episteme, ela rege, ela estrutura, ela governa campos do pensamento ocidental. Então, a gente vai mexer aqui com a lógica ocidental. Esse é um ponto importante. E o Foucault, nessa mesma linha de ideias, ele diz que a gente pode pensar a episteme como um paradigma comum aos diversos saberes humanos em uma determinada época. E essa pode se manifestar como uma unidade soberana de um sujeito, de um espírito ou de uma época. E ela se dá por meio de relações. O modo como essa episteme se dá, como se formaliza discursivamente, é através do que seriam epistemologias. E aí tem uma coisa bem intrigante na proposta dele para a gente pensar. Uma é que um caminho seria que o conhecimento já traz em si mesmo o cognoscível. Ou seja, quando a gente está pensando no conhecimento, a gente já está pensando na possibilidade dele existir e ser explicado. Essa é uma questão. E também, esse conhecimento está condicionado à nossa história. Então, a gente já vislumbra aí que o conhecimento, embora ele seja, traz em si essa possibilidade de ser cognoscível, ou seja, do conhecimento passível de ser conhecido por quem conhece, olha só, né? Ele também tem, ele sofre uma restrição, uma limitação, que é a condição histórica. É a nossa condição da nossa história. E aí caberia a epistemologia o quê? Como ele diz, reconstruir, racional, a reconstrução racional do conhecimento científico, conhecer, analisar todo o processo gnoseológico da ciência do ponto de vista lógico, linguístico, sociológico, interdisciplinar, político, filosófico e histórico. E ele vai estabelecer aí, né, três epistemes ocidentais, que são as que a gente tem respeitado até então, e contra as quais a gente tem se debelado numa perspectiva de uma das abordagens decoloniais, né, justamente nesse ponto de tensionamento a gente se encontra.
ele fala de uma episteme da Renascença, uma clássica, e ele vai falar da moderna, né? Então, o que, que seria essa episteme moderna, né? Que passa da clássica para a moderna, né? Essa episteme bastante conhecida é aquela em que vai ter o predomínio do racionalismo, da razão, né, proveniente das revoluções científicas aí do século XVI e XVII, influenciada fortemente por esse pensamento cartesiano, né, pelo método cartesiano, que se torna, inclusive, um método, né? E nessa lógica cartesiana, como que a gente entende o mundo? O mundo é uma máquina, né? O mundo natural se assemelha a uma máquina, e essa máquina, por meio da razão, dessa racionalidade, ela pode ser desvendada, ela pode ser explicada. Essa seria, então, portanto, a concepção racionalista, porque se vale do uso da razão, né? E também mecanicista, tendo em vista essa dimensão do mundo natural se equivaler ou ser pensado ou ser visto como uma máquina, né? Essa é, digamos assim, em si, uma síntese bastante superficial que eu estou fazendo aqui para situar a nossa discussão, o nosso debate, né? Essa concepção clássica vai seguir, vai avançar, né, essa concepção, e esse pensamento cartesiano é definido pelo Halley da seguinte forma, né? O Ocidente acredita veementemente que, apesar de seu inextricável emaranhado de fenômenos e de processos tão díspares e imbricados, o real é sempre dedutível pelo pensamento ao simples. Simples tijolos elementares, imutáveis, interagem por meio de simples leis universais e intemporais. Para compreender tudo, basta dissecar tudo, desmontar tudo, decompor tudo, analisar tudo, até encontrar o tijolo elementar. No entanto, essa cosmovisão, ela, claro, ela atravessa, né, essa cosmovisão moderna, ela atravessa todos os modos da sociedade, os modos da política que a gente conhece. Ela passa pela compreensão que nós temos da lei, do direito, do papel do dinheiro, da distribuição de renda, do estabelecimento de classes, da forma de construir ou transmitir conhecimento, a ideia de ciência, de tecnologia, as cartografias religiosas, partidistas, associacionistas em geral, as relações entre os povos, os sentidos de vida e etc. Por isso, se pode afirmar que a modernidade é um paradigma onipresente, né, digamos assim, inevitável e gerador de certos tipos de sentido. Isso quem diz para a gente é um autor colombiano, Parra, em 2015, que eu aqui parafraseei rapidamente. Nesse sentido também, o que a gente tem é que para a episteme clássica, né, o conhecimento, quem produz o conhecimento, né, está autorizado a falar em nome dessa verdade universal, né, um conhecimento que tem alguém que é autorizado a falar em nome dessa verdade universal. A gente tem uma percepção fragmentada da realidade que leva àquela produção de conhecimentos cada vez e altamente mais isolados e especializados, a ideia de disciplinas, né, que a gente já conhece, e, enfim, esse é um processo, né, que situaria aí, digamos, esse entendimento da episteme. Já no final do século XVIII, isso vai se modificando, e aí entra a história, né, e com isso entra a história e a finitude desse saber na sua totalidade, que é aqui um elemento, digamos, que balança um pouco essa visão ainda dessa racionalidade pura. Né? Então, em síntese, mais ou menos, esse é o trajeto que a gente tem. E o que faz, o que opera esse modelo de racionalidade clássica que passa para a modernidade, que chega até a gente? Ela opera em alguns níveis. E um desses níveis, por exemplo, que é o que as perspectivas decoloniais vêm batendo de frente, é justamente com a necessidade de fazer e de trazer, né, aquilo que foi histórica, política, estética, humanamente apagado, excluído, ou uma tentativa de ser aniquilado, barrado desse processo de conhecimento. Então, o primeiro ponto, o primeiro movimento e o primeiro ponto que eu destaco é essa necessidade de situar o ego. Então, houve um processo de apagamento do sujeito, em nome dessa universalidade, em nome dessa racionalidade,
E com isso também, esse processo também incide nos processos de subjetividade, que depois eu chego lá e comento um pouquinho mais. Há também uma necessidade de, imperiosa, né, urgente, de situar as pessoas, situar os sujeitos, porque o apagamento também do sujeito e do saber, né, de quem produz esse saber, esse conhecimento, essa visão aniquiladora do outro, do outre, da outra, né, e a reprodução e a manutenção aí de um sujeito moderno, né, desse ego que foi invisibilizado. E também, nesse mesmo sentido, situar os saberes, né, porque os saberes são situados, são produzidos em conexão com as múltiplas histórias, com as perspectivas da história, o movimento contrário a essa negação da história, essa importância dos saberes e dos conhecimentos. Então, em síntese, o que a gente está vendo? Um movimento, né, que vai impulsionar no sentido de situar o ego, de situar os sujeitos, de situar os saberes, de situar em termos dessa racionalidade única que desapareceu, situar o sujeito que produz conhecimento e situar esse conhecimento desses sujeitos. Então, isso seria um ponto importante. E isso me leva, então, a pensar, né, no que a gente vem fazendo na pesquisa, né, com relação a esses movimentos epistêmicos, né, sobretudo nos últimos anos e, sobretudo, nesse período pandêmico que a gente está atravessando, e com todas essas questões que elas já existiam antes, mas evidentemente agora se tensionam muito mais, né? Então, isso é um ponto que eu gostaria de ressaltar. E nesse sentido, dois caminhos me parecem, ou dois componentes me parecem importantes. Um é a gente pensar e conversar um pouco sobre o nosso lugar epistêmico, quem somos nós nesse espaço de produção de conhecimento. Nós que, por exemplo, estamos fazendo pesquisa, que estamos produzindo conhecimento de um locus específico, também que eu vou falar aqui, que é da universidade. Então, a partir desse lugar epistêmico, nós sabemos que as universidades têm sido focos de grande resistência de produção de conhecimento, tem sido foco também de resistência, sobretudo às questões políticas, ao mundo político, não tem sido refratário a isso, e nós sabemos também que a universidade é um espaço formal de produção de conhecimentos. Então, nessa esteira, nesse sentido, né, a universidade, nós selecionamos, de certa forma, o que pode e o que não pode ser dito de diversas formas. E quando nós fazemos isso, nós também acabamos por selecionar aquilo que não pode e que não vai ser dito, né? E também nós nos colocamos como os doutores do saber, as doutoras do saber. Então, nós também exercemos aí um poder, né, de definir o que nós autorizamos como produção de conhecimento. Então, a gente precisa refletir, sim, sobre o nosso lugar epistêmico, compreender também qual é o nosso lugar epistêmico, né? Falar, por exemplo, desse lugar com relação aos tensionamentos que nós estabelecemos com aqueles conhecimentos que são tidos como inúteis, conhecimentos menores, como não saber. Isso é uma questão de trazer esses saberes, de incluí-los aos nossos discursos ou nas nossas práticas de pesquisa. Então, será que a gente está avançando? Será que a gente está, de certa forma, modificando esse cenário dessas práticas, né? Como isso está se materializando nas nossas práticas, nos nossos enunciados? Nós estamos normalizando determinados saberes, estamos normatizando determinados saberes também, que estão muito afinados com esse projeto da modernidade, colonialidade, dessa racionalidade única. Por isso é importante que a gente pense, que a gente tensione, né, a produção de saberes como práticas, que são historicamente construídas, mas também são historicamente desconstruídas, né? Porque elas vêm de algum lugar, ou de um certo lugar, né, e que esse lugar também é ocupado por pessoas, por certas pessoas, né. Por isso, a importância de perceber esse lugar epistêmico na produção desse conhecimento.
Eu lembro aqui que num trabalho já alguns anos atrás, algumas décadas, o Gross Fogel, né, que é um autor bastante lido nas abordagens decoloniais, ele já mencionava, né, que nem sempre o lugar epistêmico, ou ubicação epistêmica, né, como ele diz, coincide com o lugar social, né? Então, segundo ele já mencionava, né, o fato de a gente estar socialmente situado ao lado dos oprimidos nas relações de poder, que seria um lugar social, não significa que de forma automática nós estamos situados epistemicamente, né, ou seja, não se pensa epistemicamente, né, dessa posição epistêmica subalterna, né? Então não coincide necessariamente o lugar social com o lugar epistêmico. Por isso, isso também é um ponto interessante, porque o sucesso do mundo moderno colonial consiste justamente em fazer que quem está situado do lado do oprimido, da diferença colonial, como ele diz, pense sistematicamente como os que estão situados nas posições dominantes. E eu acho que a gente verifica um pouco disso, inclusive no nosso cenário político atual, no país e no mundo, de certa forma, né? Estou só citando um exemplo, mas a gente pode observar como isso também é visível, é visualizado. Dentro desse emaranhado de coisas que eu estou trazendo aqui para discutir, né, há uma relação, me parece importante, né, que nós não podemos deixar de fora do nosso lugar epistêmico, né, e já que ele difere desse lugar social, né, como a gente toma a palavra, né? E a tomada da palavra, ela tem sido uma coisa muito bacana nas perspectivas e abordagens decoloniais, né? Eu acho que tem sido, dentro dos movimentos, algo que tem caracterizado muito fortemente as perspectivas e abordagens decoloniais, no meu modo de ver. Como que a gente toma essa palavra dentro desses movimentos decoloniais? Ela pode se materializar de diferentes formas, ou seja, a gente se colocando, né, na ideia do lugar de fala, né, que é um ponto que já vem sendo bastante discutido aqui, né, nós temos aí toda uma discussão bastante profícua sobre o lugar de fala, ou ainda colocando a fala num dado lugar ou em muitos lugares, né, ou ainda materializando num espaço discursivo, na forma do que eu estou denominando aqui um locus de enunciação. Nesse sentido, né, o locus de enunciação, ele tem uma importância, né, o Parra, que eu citei um pouco antes, esse autor em 2015, ele diz o seguinte do locus de enunciação, que não se trata simplesmente da importância dele num nível descritivo, em torno de quem diz, mas sim do plano hermenêutico crítico do porquê, causas, para quê, finalidades, e desde onde, ou de onde, posicionamento, se diz. Ou seja, a partir de que estrutura de significação se desenvolve a existência, se elaboram categorias, se enunciam juízos, se legitimam relatos para compreender os mundos, sujeitos e as suas relações. O locus de enunciação, então, já como a gente vai assim antecipando, né, nas palavras do próprio Gross Fogel, né, não é só uma questão dos valores sociais na produção do conhecimento ou o fato do nosso conhecimento ser sempre parcial. O ponto central é que o locus de enunciação quer dizer a localização geopolítica e corpo político do sujeito que fala. Então, o locus de enunciação traz isso, ele situa esse ego que foi cindido nessa tradição da episteme moderna. Na filosofia e nas ciências ocidentais, o sujeito que fala sempre está escondido, se disfarça, se borra, se apaga. Então, para mim, eu entendo o locus de enunciação como esse espaço geopolítico em que os sujeitos enunciam, e como nesse são apagados os lastros da localização social, política, histórica dos sujeitos e seus diversos atravessamentos de gênero, classe, etnia, raça, por exemplo, com a instauração de um ego não situado e universal. Por isso, então, a importância da gente pensar o locus de enunciação, o nosso lugar epistêmico, quando a gente está discutindo questões relacionadas a esse nosso fazer pensar decolonial na pesquisa no campo aplicado.
Esse movimento, né, do locus de enunciação, eu ainda continuo, né, eu sugiro que ele é central, porque ele propõe contradiscurso, ou seja, práticas contrárias a essa ordem hegemônica, por explicitar como sujeitos desenham uma cartografia outra em que demandam a inversão do lugar de fala, legitimando esse lugar de forma corporificada, demarcando os atravessamentos de classe, gênero, sexualidade, etnia e raça. Portanto, o locus de enunciação pode ser entendido, pode ser pensado aqui como um dispositivo epistêmico-ontológico da ordem da produção de conhecimento, mas o conhecimento sempre é produzido por sujeito, né, em algum território, em algum espaço, para a gente simplificar um pouco, né, a discussão, e praxeológico, através de práticas e de ações, né. Corporifica um espaço de enunciação situado historicamente no sul global, um espaço ocupado por sujeitos subalternizados para a concretização de ações e práticas de resistência, ou mais amplamente de insurgência e de decolonialidade. Por isso, né, a necessidade, eu penso, né, e proponho, assim, tenho pensado como esses caminhos para essas epistemes decoloniais e essa crítica que vem sendo feita e que é necessária, também que seja feita, a necessidade cada vez mais forte da gente pensar, né, a produção de saberes para além dos muros acadêmicos. Isso, evidentemente, não é uma novidade enquanto discurso, enquanto desejo, mas ainda enseja alguns investimentos éticos, humanos, políticos, muito constantes e duros na sua efetivação, na sua prática, né? O que não é novo como proposição, mas ainda se depare com questionamentos e recuos na prática. Isso sugere, né, esse desejo de superar uma racionalidade fechada e universal com a reapropriação dos espaços de saber, desse latifúndio de saber, tomar a palavra, tomar esse latifúndio, esse espaço de saber que foi desapropriado o sujeito. A ideia aqui é de latifúndio de saber é do Arroyo, né, de 2015, e ele retoma em outros momentos, né, mas eu estou trazendo aqui justamente porque é uma imagem clara e bastante forte nesse sentido de se apropriar desses terrenos, desses territórios de saber também, de alguma forma, que os sujeitos também não sejam desapropriados dos seus territórios de saber. É nesse sentido que eu estou tensionando aqui. Isso supõe que pensar em pesquisadores e pesquisadoras que aprendam com, né, aprendam com os ditos saberes menores e inúteis, com o falso saber, com o não saber, com aqueles saberes que foram, são historicamente subalternizados, bem como as pessoas que o produzem. Nessa direção, é um saber incompleto, é um saber histórico, é um saber contingente, que demanda igualmente não ser o dono, não ser a dona da verdade ou das verdades, por essa ser um processo de construção e desconstrução constante. Pensar em pesquisadores e pesquisadoras que constantemente se indaguem acerca do seu lugar social, do seu lugar epistêmico, esse processo constante de indagação, que possam problematizar e ser problematizadores da verdade, né, tida como não acabada, que situem o ego, que não reafirme a superioridade desse ego universal que vem sendo reafirmada, estando com e caminhando entre agentes, entre as pessoas, e não na frente delas, né, percebendo, sintonizando com essas fontes vivas de conhecimentos e saberes. Pesquisadores que possam reconhecer e fortalecer a diversidade de culturas, de memórias, de identidades, de universos simbólicos, dos sujeitos como produtores de conhecimento, de culturas, de valores, de história, procurando aí a concretização desses saberes, de diálogos mais horizontais. E eu acredito também na necessidade, eu já estou aqui caminhando para o final, né, de um movimento de humanizar a pesquisa, né, e eu tenho defendido isso em alguns trabalhos, no sentido de que é importante que a pesquisa também se enganche, né, nessa luta de reumanização, que na verdade é uma luta das perspectivas e práticas decoloniais, anticoloniais ou contracoloniais desde sempre, né. Então, esse humanizar a pesquisa também significa engajar-se nessa luta, né, de reumanização,
e é também contra a objetificação das pessoas e dos sujeitos. Permitir, então, que essa pesquisa se humanize, né, que ela também nos humanize enquanto pesquisadora, né, e pesquisador que somos, né. Então, esse processo de que a pesquisa, ao se humanizar, né, ao trazer essa humanidade, né, coletiva, esses outros saberes, situando esses egos, situando os sujeitos, nos situando criticamente no nosso lugar epistêmico, nesse locus de enunciação, a gente também se humanize. E com isso, a pesquisa se humanize e nós também nos humanizemos. Este movimento também que foi feito no sentido contrário. A pesquisa se desumanizou para se tornar ciência. E essa tem sido uma luta que a gente ainda trava, apesar da gente notar sensíveis diferenças, sensíveis mudanças, propostas que estão surgindo e que são muito bacanas, ainda é uma grande luta, a da própria humanização da educação, na pesquisa, e não deixa de ser diferente. E eu vou passar aqui, né, para as minhas palavras finais, para não estourar o meu tempo, né, eu penso e proponho também alguns princípios para a gente debater e pensar nessas possibilidades de construir, de propor, né, a decolonialidade como um viés provocativo, provoca, sacode, né, isso a gente sabe, mas também é um projeto propositivo, também sabemos disso. Então, nesse sentido, alguns princípios que podem desnortear, né, já que a gente está aqui lutando contra, eu digo, contra a catequese epistêmica, que é um conceito que eu venho desenvolvendo já há algum tempo, só toco de passagem aqui. Então, nesse sentido de desnortear, né, de romper com esse norte-centramento, que é também fruto ainda de uma certa subalternidade epistêmica. Então, um dos princípios seria a humanização como prática e ação política no ensino e na pesquisa, já me reportei rapidamente a ela, né, anteriormente, a descolonização do ser e do saber, poder como praxis, a criatividade e a sensibilidade contra as diferentes formas de ser, viver e pensar, e suas ressonâncias na produção de conhecimento, a imersão de subjetividades outras e do ego situado no lugar desse ego universal, a reafirmação da natureza inacabada do ser e do conhecimento, a reafirmação de ensinamentos e desaprendizagem epistêmicas engajadas com o sujeito e com o mundo, a pluriversalidade de saberes e conhecimentos em lugar desse saber universal e desse sujeito universal de saber, o comprometimento com a justiça social e cognitiva, a pluralidade de vias para a pesquisa, realizada no campo aplicado, a aderência a uma política e ética da vida e com a vida na pesquisa. E eu vou finalizando, a visibilidade da alteridade e superação da diferença como anormalidade, tendo-a como combustível para as mudanças no mundo, a percepção das colonialidades e a proposição de um agir estratégico quanto às múltiplas colonialidades, no sentido de identificá-las, criticá-las, interrompê-las, como parte de um pensar fazer decolonial na educação e na pesquisa no campo aplicado. São mudanças, né, que têm a ver com essa proposição de epistemes outras, que vão abrindo passo para mudanças no meio acadêmico, entendendo o nosso lugar epistêmico, entendendo o nosso locus de enunciação, na pesquisa, na sala de aula, no e com o mundo, na minha cosmovisão e na minha vida. Por fim, eu gostaria de concluir, passando minhas considerações finais, ressaltando a necessidade de atentar e atender para a demanda demandada. O conceito de demanda demandada é uma coisa que eu já venho defendendo e propondo, eu não vou me estender aqui, mas eu chamo atenção para essa importância da demanda demandada, é um conceito-chave. Nessa direção, em pensar como romper formas de dogmatização, essencialismos que sempre retornam, esse movimento parece que sempre retornam, que se fazem presentes, abrindo-nos para descontinuidade, pluralismo, rupturas. Isso me leva, por fim, a sugerir que a formação, não achei melhor termo, estou trazendo para o debate, né, de pesquisadores e pesquisadoras, precisa estar inserida em um contexto social, político, cultural,
estético humano que supere a obediência epistêmica, por um lado, e, por outro, que seja capaz de fortalecer, de participar ativamente na proposição de vias outras para a produção desse conhecimento. Então, eu encerro aqui a minha participação, agradeço a escuta de vocês e fico aqui disponível para os comentários, debates, perguntas que estejam aí, que possam surgir, tá certo? Obrigada. Lívia, muito obrigada pela tua fala, por nos chamar, né, nesses momentos que a gente tem vivendo, né, está vivendo, para a reumanização, né, a gente está passando por um momento político em que a reumanizar é essencial, né, então eu te agradeço muito por essa fala. E eu tenho certeza que a gente vai ter uma série de questões aí para você. E a gente abre, então, agora para a nossa última fala da mesa, que é com a Laura. Laura, o espaço é teu agora. Obrigada, Clóris, né? Obrigada também aos intérpretes que estão aqui presentes conosco, a Letícia e o Jonathan. Também gostaria de agradecer o convite, a comissão organizadora, e é um prazer estar aqui com os meus demais colegas de mesa e com vocês que estão nos assistindo. Eu tentarei ler meu texto para ficar num tempo preciso, né? Pois temos ainda evento no restante do dia, certo? Bom, deixa eu ir passando aqui. Muito bem. O título da minha fala, então, é Pandemia e Internacionalização do Ensino Superior, o que nos afeta? Aqui é um pequeno, breve roteiro mesmo da minha fala, da contextualização, do porquê que eu estou falando isso e de qual a perspectiva. Falarei também um pouco do meu contexto institucional, pensando a internacionalização do ensino superior, quais as implicações, então, dessa nossa situação decolonial e pandêmica para a sala de aula e algumas reflexões para o final. Muito bem. Bom, meu local de fala é de uma mulher cisgênero, mãe de um pré-adolescente e de uma criança, casada, professora atuante na graduação e pós-graduação, com pesquisa e extensão realizadas na educação básica e que habita numa região trinacional, na cidade de Foz do Iguaçu. E por que resolvi contextualizar minha fala? Porque eu e vocês, né, passamos nos anos de 2020 e 2021 assolados por incertezas da pandemia. Incertezas essas que reagimos de modo diferentes e significamos de modo individual, porém pautado pelo coletivo e pela coletividade. Em fevereiro de 2020, eu havia solicitado meu afastamento para realizar o pós-doc e para realizar uma pesquisa etnográfica em escolas municipais. Eu estava na escola quando informamos crianças que a partir daquela data as aulas estariam suspensas e que entraríamos em contato quando retornasse. E quem diria que iríamos contactar essas crianças presencialmente mais de um ano depois. Dessa forma, contextualizar minha fala requer contextualizar de onde eu falo e por que eu falo o que eu falo. Essa escola que iria etnografar é uma das maiores escolas municipais de Foz do Iguaçu, localizada próxima à fronteira da Argentina e numa região muito carente com pouca infraestrutura. Nessa escola, a presença de crianças de diversas nacionalidades é uma realidade constante. Em todas as turmas, há pelo menos uma criança que não nasceu no Brasil. Além da realidade de crianças que não nasceram no Brasil, ainda temos muitas crianças que são filhos de pais de outras nacionalidades, havendo a predominância de nacionalidade paraguaia. Dessa forma, podemos inferir que a presença de outras línguas, tanto nas famílias como nesta escola, é muito grande. Este contexto plural escolar é um reflexo da diversidade escolar presente aqui na região e pode ser replicada na educação básica e no ensino superior.
Foz do Iguaçu atrai pessoas do Brasil inteiro, não só pela beleza das cataratas ou pela grandiosidade da Itaipu. Muitos vêm aqui para estudar, mas não para estudar no Brasil. Em um site de notícias local, uma nota do início deste ano informa que em Ciudad del Este, né, aqui no Paraguai, tem cerca de 25 mil estudantes brasileiros cursando medicina. Estes estudantes vêm de todos os lugares do Brasil e muitos deles atravessam a ponte todos os dias entre morar e estudar. É importante dizer que essas realidades todas também foram afetadas pela pandemia. As escolas ficaram fechadas, assim como a fronteira. A ponte fechou. Todos paramos de uma certa forma. O filósofo esloveno Slavoj Žižek afirmou no seu texto Crise Civilizatória que esse momento no qual estivemos parados poderia surgir um novo vírus. Cito: o vírus do pensar em uma sociedade alternativa, uma sociedade para além dos estados-nação, uma sociedade que se atualiza nas formas de solidariedade e cooperação global. Nesse sentido, muito otimista da realidade apresentada em 2020, Žižek aponta para a crise da sociedade global, pautada pelo capital e principalmente por esse conceito do colonialismo, que é a criação de um Estado-nação. Ora, sabemos que o Estado-nação, tal como conhecemos hoje, nasceu no século XIX. Cito Almeida aqui. Se por um lado o Estado-nação permitia conceber uma ideia de comunidade que elidia as diferenças e desigualdades internas, de gênero, de classe, de religião, a colônia, por outro, assegurava a ordem natural de uma desigualdade hierárquica, implícita na ideia de que alguns povos ou nações seriam superiores e teriam a obrigação de tutelar os outros inferiores. Cabe salientar, nacionalismo e colonialismo alimentaram-se mutuamente e foi assim que se construíram as comunidades, agora instáveis e contestadas, em que vivemos em pleno século XX afora, e que agora se encontram em plena crise. Essa crise, apontada por Almeida em 2002, acaba sendo escancarada em 2020, com a pandemia. Žižek novamente advoga pela urgência de inventarmos um novo modo de vida social, no qual, cito, o significado básico do que é ser humano e nossas ações devem ir ao encontro de nossos pensamentos. Talvez hoje devemos inverter a 11ª tese de Marx sobre Feuerbach. No século XX, tentamos mudar o mundo de maneira rápida demais. E agora chegou a hora de interpretá-lo de uma nova maneira. Os apontamentos de Žižek nos levam a repensar nossa sociedade com políticas de bem comum, num caminho de solidariedade e coletividade. Ou seja, conforme seus apontamentos, cito Loureiro, que afirma: precisamos pensar em um campo político, intelectual, pedagógico, crítico e decolonial, fundamentalmente como um esforço para compreender o momento histórico em que estamos inseridos, além de uma busca por superação do paradigma capitalista moderno que desumaniza e submete pessoas e conhecimentos outros. Ora, repensar outras lógicas não é e nunca foi atual. Žižek aponta que devemos ir para além dos estados-nação. Porém, isso já é algo há muito concebido e realizado por grupos indígenas que não estão sujeitos a este conceito colonial. Silvia Kuzikanki, já em 1986, questionava o discurso e prática hegemônica do desenvolvimento para a implantação do bien-vivir. Cito Buzek. Para Silvia, os termos mudam, mas a lógica de exploração não. E essa exploração se sustenta na democracia representativa, que se baseia principalmente na representação de partidos políticos. Silvia nos provoca a pensar uma democracia representativa para além dos partidos políticos, que fosse compatível com a diversidade. Nessa democracia, os grupos e lutas anticoloniais teriam representação, as elites seriam minoria e o autogoverno passaria a ser uma realidade. Para Silvia Kuzikanki, há uma geografia ampla e sagrada
que não se traduz em um território nacional ou em um estado. Segundo ela, haveria nas especialidades existentes uma identidade masculina, chamada mapa, e uma identidade feminina, chamada tecido. A identidade mapa, mais circunscrita e definida, e a identidade tecido, mais permeável e dinâmica. Na combinação entre as duas, surge o território, que seria a única forma de resistir ao Estado e de repensar o próprio território. É a experiência vivida que Kuzikank usa para repensar criticamente os conceitos que nos propomos analisar, desenvolvimento e região. Ambos desconsideram nossa trajetória histórica antes da chegada dos colonizadores. A civilização e o desenvolvimento é o que os colonizadores de ontem e de hoje trazem para resolver os problemas que não criamos. As especialidades que vão se construindo e reconstruindo no e pelo poder, nos limitam e materializam sonhos que não são os nossos, mas passam a ser. Butsky completa dizendo que Kuzikank afirma que precisamos conceber nossa própria genealogia do conhecimento, sem sobrevalorizar o conhecimento acadêmico em relação às outras formas de conhecimento. Para ela, não estamos em condições de falar de pensamento decolonial nem pós-colonial. O decolonial é uma moda e o pós-colonial um desejo. Kuzikank prefere usar o termo anticolonial. E como o anticolonial está presente? Na realidade, ele não está presente, pois é uma luta constante e a pandemia só mostrou a urgência de lutas anticoloniais para que possamos superar as adversidades que são econômicas, sociais. Pois bem, após a minha contextualização e dos meus pressupostos teóricos, vou abordar o contexto institucional que atuo. Para quem não conhece, a UNILA foi criada em 2010 pelo nosso ex e agora futuro presidente Luiz Inácio Lula da Silva, tendo como missão institucional formar recursos humanos aptos a contribuir com a integração latino-americana, com o desenvolvimento regional e com o intercâmbio cultural, científico e educacional da América Latina, especialmente no Mercosul. Para atingir esse intuito, foram criados cursos inovadores em áreas de interesse mútuo dos países, além de ter um corpo institucional formado por docentes e discentes dos diversos países da região. A primeira turma foi formada por estudantes da Argentina, Brasil, Paraguai e Uruguai, ampliando ano a ano a abrangência desses países, na América Latina e do Caribe, assim como a vinda de estudantes refugiados e portadores de visto humanitário e estudantes indígenas. Cabe salientar também que um dos princípios da UNILA é a educação bilíngue em português e espanhol e a promoção da interculturalidade. Nesse sentido, um dos pontos que provoca o pensar e agir decolonial é a presença constante e intermitente das línguas e das culturas nos espaços de ensino-aprendizagem. Presença essa garantida pelo próprio estatuto. E aqui me apoio em Veronelli, que afirma que el monolinguajear es una práctica lingüística de racialización deshumanizante, porque el encuentro comunicativo el hablante presupone que no va a ser entendido por el oyente, porque este es un ser que naturalmente no puede compartir su manera de vivir en la comunicación es racional. Así, instituciones que, pela su naturaleza, son ditas monolingües, o cuando se internacionaliza, escolhem a língua do norte global, praticam o monolinguajear. Prática essa que pode ser determinada como colonial, pois, ademais do dito anteriormente, ela estabelece a língua nacional, novamente o Estado-nação, como sendo o único e restrito meio de comunicação. Pois bem, se como dito acima, a pandemia nos fez rever, ou pelo menos nos deveria fazer refletir esse modelo social, instituições que ignoram a diversidade ou promovem somente a partir de uma interculturalidade funcional, conforme Walsh, mantém-se no viés colonial. Atualmente, com dados do portal de dados institucionais, a UNILA tem 2.686 estudantes ativos de 31 nacionalidades. Além disso, temos 192 estudantes indígenas. Deste total, 989 são internacionais. Conforme dado institucional, a UNILA é a primeira colocada entre as universidades brasileiras com maior nível de internacionalização na graduação. Segundo dados mais recentes do Censo da Educação Superior.
Podemos observar que 36% dos estudantes da instituição são internacionais e a meta é atingir 50%. Entre as diferentes nacionalidades, a presença maior na instituição é de estudantes haitianos, seguido por colombianos, paraguaios, peruanos e venezuelanos. A UNILA, assim como todas as instituições nacionais, sofreu invasão durante a pandemia. Porém, como podemos observar nesse gráfico, não é muito diferente da média das outras instituições. Cabe destacar que durante o ano de 2020, as atividades foram suspensas e disciplinas foram oferecidas de modo não obrigatório de forma online, assim como as disciplinas do ano de 2021. Neste período, muitos estudantes se tornaram para suas casas e os fusos horários diversos, necessitando ajustes nos horários de aula. E aqui não vou entrar no mérito das dificuldades técnicas e tecnológicas que passamos, pois todos nós passamos por isso. Pois bem, como essa diversidade toda é encarada em sala de aula? Para iniciar a conversa, quero citar José Marim, que diz: a perspectiva intercultural aplicada na educação e em outros domínios das ciências humanas se refere à interação, à reciprocidade, à interdependência e ao intercâmbio que regem as relações entre cultura e compreensão do mundo. O processo de ocidentalização do mundo tem posto igualmente falsas oposições entre modernidade e tradição, entre cultura oral e cultura escrita, e tem privilegiado um tipo de inteligência e uma maneira determinada de construir conhecimento. O processo de exclusão que tem determinado em sacrificar um enorme patrimônio cultural e coletivo. Os conhecimentos do saber oficial institucionalizado pela cultura dominante não compreende muitas coisas, somente um pequeno território do saber real. Toda a riqueza dos saberes da vida cotidiana, que fazem parte da educação tradicional, por exemplo, foram excluídos das instituições e a cultura oficial imposta pelo Ocidente é o que permeia. Nesse aspecto, cabe destacar que o contexto plural da UNILA busca a contra-hegemonia. Porém, destaco aqui uma afirmação de Menezes, que é um docente nosso da instituição. Grande parte dos e das estudantes da UNILA se posicionam de forma crítica frente ao eurocentrismo curricular. E são estes e essas que travam uma luta diária pela realização da interculturalidade, entendida esta como a derrubada de preconceitos do racismo, do machismo, regionalidade, nacionalidade, sexismo, LGBTQIA+, fobia, dentre outros. Festas e reuniões, convívios em repúblicas estudantis, fazem com que as culturas diferentes de cada região da América Latina e Caribe sejam conhecidas e reconhecidas, para dar passo às suas práticas e à admiração por parte de estudantes que, por sua vez, se posicionam com orgulho frente à sua ancestralidade. Mas essas posturas decoloniais não têm posicionado como hegemônicas. Continua, dentro de cursos com propostas inovadoras, a ocupação de vagas por professores, por profissionais que colocam de forma relevante os saberes tradicionais, eurocentrados, numa clara posição hierárquica frente a saberes outros, disciplinas outras, que acabam ficando na periferia. Acreditamos que a UNILA obedece às regras institucionais, lineamentos internacionais que o Banco Mundial, entre outros organismos, coloca para serem praticados em prol do sistema capitalista. Acaba a citação de Menezes. Tal ideia já era afirmada por Araújo, também docente da instituição, que via como um desafio a valorização da pluralidade. Cito: produzindo aprendizagem significativa que leve ao alcance dos macro-objetivos propostos pelo projeto da universidade. Deveria ser a busca sinérgica do corpo docente. Assim, percebemos que o desafio está em trazer a decolonidade na formação docente, assim como formar docentes decoloniais que foram formados em instituições colonizadoras. Nesse aspecto, cabe a pergunta: qual abertura há mesmo para o anticolonial, aquele que os estudantes nos revelam diariamente? E aqui, cito Kuzikank, quando diz que este dilema colonial foi planteado crudamente por Spivak, quando se perguntava:
Pueden hablar los subalternos en un país de sorderas coloniales, quizás valdría la pena invertir la pregunta. ¿Pueden escuchar las élites dominantes lo que dicen los subalternos cuando hablan? Quizás aquí el porqué de la lucha simbólica y de la propia violencia como lenguaje. Y a partir de esa citación, ven a mi reflexión. ¿Pueden los profesores escuchar lo que los estudiantes dicen? Esse período de arrefecimento da pandemia do Covid-19 nos leva a pensar numa volta à normalidade. Esta que não existe mais. E como nos diz Krenak, tomara que não voltemos à normalidade. Pois se voltarmos, é porque não valeu nada a morte de milhares de pessoas no mundo inteiro. E se não devemos voltar à normalidade, não devemos também voltar à prática colonizantes e colonizadoras. Devemos ter como práticas cotidianas o exercício anticolonial, proposto pela diversidade que nos apresenta cotidianamente em sala de aula, a qual questiona o status quo. Bom, finalizei com muita rapidez, né? Pois justamente temos a continuidade do nosso evento. Obrigada. Muito obrigada, Laura. Se apressou ali, aí a gente ainda consegue ter uns minutinhos para as perguntas, gente. Acho que a gente já tem, né, aqui algumas questões. Acho que são... A gente tem duas perguntas do Rodrigo, não sei se tem mais perguntas, Sara. E eu entendo que as perguntas que o Rodrigo apresenta aqui para a gente, elas podem ser para todas e todos os participantes da mesa, né? Para o Emanuel também. Como a gente se legitima na universidade, né? Fora do discurso da ciência? E uma pergunta que eu acho que é interessante... E eu queria fazer daí uma outra provocação, né? Com relação à tensão que me parece existir entre a decolonialidade e a ciência, você não vê o risco do discurso decolonial amparar discursos negacionistas? E aí eu acho que eu queria acrescentar, né, a provocação aqui, a pergunta do Rodrigo, que é um pouco o que a gente considera, né, como conhecimento legítimo e o que a gente legitima e deslegitima. A gente tende a trazer para a discussão, né, do decolonial como conhecimentos deslegitimados, conhecimentos que são indígenas, né, conhecimentos que são conhecimentos negros, né, epistemologias negras. Mas talvez a gente pudesse perguntar que outros conhecimentos, né, talvez associados aí com conhecimentos populares, a gente deslegitima no espaço acadêmico. Né? Se a gente pode, por um lado, amparar discursos negacionistas, será que a gente não pode desamparar o que a gente tem chamado, né, de senso comum, ou o que a gente tem chamado de saberes tradicionais, né, populares, não tradicionais, mas populares. Então, eu queria deixar essas perguntas para a mesa. Né? Acho que cabe aqui para a nossa discussão. Oi, Clóris, a gente tem um tempo bem limitado, né? Eu vi aqui, porque são questões que realmente não daria para a gente, no tempo que tem aqui, discutir tudo isso, não, né? Não, eu só vou começar dizendo pela última, emendando já na primeira, em virtude do tempo, e eu acho que a primeira e a segunda que repetiram, né, como a gente elas se repetem, assim, não para não tomar muito a palavra, né, eu não sei, eu acho que tudo na vida é risco. Né, quando ele coloca aqui o risco do discurso decolonial de amparar discurso negacionista, tá aí, tudo é risco, tudo vai ser arriscado, né,
eu acho que também a forma como é interessante, como o entendimento que vem sendo construído, desconstruído sobre decolonial, né? Anticolonial, decolonial, contracolonial, ultracolonial e etc. Eu acho que uma das formas mais bacanas, eu sempre faço as coisas meio ao contrário, né? Então seria a gente pensar assim, que esse é um risco que a gente vai correr, né? Então eu sempre dou um exemplo do lado da corda, né? Que lado que você está puxando essa corda, né? Então, você vai ter esse movimento do decolonial amparando discursos negacionistas, você vai ter uma apropriação do discurso construído mediaticamente como decolonial por muitas mídias também, e até academicamente, mas eu acho que o que vai acontecer é justamente a pluralidade, a pluriversalidade de perspectivas, por isso que eu digo abordagens e perspectivas decoloniais, esse é o caminho. Se a gente está pensando, né, numa coisa só, né, num engessamento só para entender tudo isso, fica complicado. Então, eu penso que um risco sempre vai existir. E a gente tem que pensar que o decolonial não é moda, é um modo. Né, é um modo como você está fazendo ou não fazendo as coisas. Sobretudo pensar fazer decolonial, né, a praxis. Então, eu vejo mais ou menos por aí, né, esse processo. Mas a gente vai sempre correr esse risco, né, evidentemente. E quem está afinado, quem tem essa percepção, né, de que lugar social, de que lugar epistêmico está falando, né, está ali produzindo, vai evidentemente demarcar e vai enfatizar. Eu acho que a gente precisa ainda discutir muito a decolonialidade, né? Ainda precisa discutir, né? E esse pensamento não é único, né? Porque a ideia de um pensamento único, e a crítica faz sentido, é o pensamento ocidental. A decolonialidade é um pensamento, episteme praxis, né? Então, o fato dela não ter sido elevada academicamente é que negou a uma episteme subalterna ou marginal. Né? Mas é pensamento, sim. Né? Então, é uma coisa complicada, não vou falar muito, não. Não sei se Emanuel gostaria de responder, e aí já tem uma outra pergunta diretamente para você, Emanuel. Bem, seria essa outra pergunta aqui do Rodrigo? É isso? Eu acho que tem a ver com o que ele vinha discutindo antes, né? Com as perguntas que ele vinha fazendo antes, mas ele te pergunta ali se você pode falar um pouco mais, né, sobre feedback recursivo e colonialidade. Pronto, Rodrigo. Na minha fala aqui, pode em alguns momentos eu ter falado muito apressadamente, eu tentei destacar que os algoritmos preditivos, que são esses programas que organizam as interações em sites, em dispositivos eletrônicos, até mesmo aqui, diante desse programa que estamos usando, dessa plataforma que estamos usando, se alimentam ou de bases de dados previamente, né, fornecidos, ou então através dessa interação com seus usuários, né? E essa interação com seus usuários acaba reafirmando uma causalidade circular da comunicação, que é o que o Benveniste destaca muito bem lá no seu artigo, né? Embora com outro foco, né? Destacando a singularidade da comunicação humana, mas que, de certo modo, em função do contexto geopolítico, acabou se tornando uma espécie de paradigma a ser adotado e aprimorado dentro desse campo da inteligência artificial, da cibernética, da linguística computacional, etc. Então, através da interação com os usuários, né, gera uma espécie de feedback que se torna recurso depois para o próprio algoritmo para prever ainda mais o comportamento do usuário. Então, o usuário nunca consegue escapar, digamos assim, se eu estou pensando no usuário aqui, o usuário desses dispositivos tecnológicos, né? Vamos pensar o celular, por exemplo, né? As redes sociais, né? Então, as redes sociais estão sempre prevendo ali. Você vai, por exemplo, buscar, fazer uma procura, uma busca. Já tem ali uma espécie de um esquema do que provavelmente vai te agradar, tendo em vista as suas interações anteriores.
Então, nesse caso, você está sempre incluído dentro da sua bolha, né? Não vou falar aqui da bolha informacional, mas uma bolha de desejos, né? Por isso que alguns teóricos, como o Paul Preciado, têm destacado que nós estamos vivendo não é apenas um tecnocapitalismo, é o tecnobiocapitalismo e, às vezes, somativo-cognitivo, né? Somato-cognitivo, porque os nossos desejos passam a ser cooptados, né? As nossas necessidades passam a ser cooptadas justamente pelo que esses programas, esses softwares ou esses algoritmos acabam aprendendo das interações ou dos feedbacks que tem com seus usuários. Então, neste caso, a gente percebe que o que é que está sendo produzido aí no final das contas? Um sujeito unidimensional, a produção de um sujeito universal, que é um sujeito do consumo, um sujeito do capital. Ou seja, é uma colonialidade aprimoradíssima, né? Você está sendo colonizado tendo em vista a lógica do capital. Por isso que o Ian Varoufakis fala, é um tecnofeudalismo, porque é uma forma de servidão jamais inimaginável. Então, não tem liberdade aí sendo prevista nessas formas de interação. Por isso que resgatei ali o Deleuze, o Yuki Rui, para a gente tentar pensar como é que é possível subverter esta lógica, como é que é possível criar um vácuo de não comunicação, ou como é possível criar um hiato dentro dessa cidadania algorítmica. Porque, do contrário, a gente vai entrar na idade das trevas, de consumo e de aprimoramento do capitalismo. Né? Eu não sei se consegui responder a sua pergunta, Rodrigo. Gente, eu acho que nós precisamos encerrar. Vamos, sim. Você colocou aqui um comentário, né, sobre desumanização mesmo dentro de práticas ditas decoloniais, né? Eu vou só rapidamente dizer o seguinte, eu acho que a gente também precisa se ver como um produto da colonialidade, né? Então, a subjetividade nossa é uma subjetividade moderna, né? Então, o que a gente está buscando é uma mudança de um outro ethos da subalternidade, porque a subalternidade foi uma construção moderna, né? Então, e da subalternização e da subalternidade. E a desumanização fez parte do projeto moderno, né? Porque ele foi ancorado na racialização, racismo e desumanização, né? Esse foi um dos pontos mais fortes. E o processo, o projeto civilizatório, né? O primeiro projeto de racismo foi o genocídio na América. Esse foi visto como genocídio, hoje a gente pode ler como racismo. Então, um projeto de racismo sistemático, inclusive. Aí, quando a gente pensa, a gente está recuperando uma subjetividade nossa que vem sendo forjada com base na desumanização, e ela vem nos atravessando. Então, primeiro, a gente também precisa se humanizar. E isso é importante, enquanto pesquisador, pesquisadora que somos, né? É tocar esse processo nosso de humanização também. Mas tudo é risco, né? Vai sempre haver esse risco, com certeza. Com certeza. Que bom. Teu comentário, Lívia, obrigada. Emanuel, Lívia, muito obrigada. Letícia, Jonathan, muito obrigada. Sara, muito obrigada. Foi uma mesa muito proveitosa. E a gente convida todo mundo, né, para a palestra com Luiz Paulo Moita Lopes, que vai falar sobre desejo, solidão e migração, exercícios escolares em uma paisagem semiótica com práticas homoeróticas. A gente se encontra virtualmente e algumas pessoas o privilégio, né, de poderem se encontrar presencialmente lá com o Luiz Paulo. Um abraço, gente, uma boa noite.